seu novo console. Olá, meus amigos, meu nome é Diego Ramirez, eu sou o colecionador e no vídeo de hoje a gente vai estar falando sobre a atual entrevista que o senhor Valdenir Rodrigues irá fazer no próximo dia 18 de agosto. Isso mesmo, no canal Rede Geek, um canal com mais de 170 mil seguidores, tá? Esse canal é apresentado pelo Tato Tarkan. E qual que é a importância dessa entrevista? Bom, primeiramente, o que que é um CEO, o que que ele faz, qual que é a responsabilidade que esse cidadão ele tem em cima de uma empresa. Um CEO, ele é um chefe executivo oficial. Ele é do mais alto escalão da Tectoy. Acima dele tá só o dono da Tectoy, só para vocês terem uma ideia. Ele é tipo meio que quase que um deus egípcio assim da situação. É ele que manda em toda a cadeia de execução abaixo, né? Então, o senhor Valdenir Rodrigues, ele estará numa entrevista ao vivo, dia 18, né? Às 6 horas e 35 minutos da noite, né? Então vamos acompanhar o que que o senhor Valdenir vai ter a dizer. E por estar sendo uma entrevista, uma live, né? A gente vai poder interagir e perguntar diretamente o que que a empresa pretende lançar, né, para o público game. E na descrição da live já tem as seguintes informações aqui, eu já vou adiantando para vocês aqui, ó. Vamos falar sobre a estratégia e a visão da empresa e o seu novo posicionamento e sobre quais produtos a empresa oferece ao público gamer ligado à tecnologia nos dias atuais de hoje. Oi, pessoal, tudo bem? Dia 18, na Rede Geek, eu vou estar com vocês respondendo todas as perguntas sobre a nova fase da Tectoy. Tá joia? Muito obrigado e até lá! Ou seja, vai ser uma live que eles já vão falar de videogame, porque a Tectoy ela tem esse passado glorioso voltado para o mundo dos videogames. Recentemente, a Tectoy ela lançou o Atari Flashback, relançou um Atari Flashback, voltou novamente com as vendas do Master System Evolution, tá? As vendas do Mega Drive, eu acredito que foram finalizadas mesmo, então não tem o que fazer, né? Mas muitos fãs ficaram decepcionados, porque a Tectoy ela prometeu anunciar um novo console há um ano atrás. E aí, recentemente, ela lançou o Atari Flashback. E aí não era o que a galera queria, pai. A galera ficou meio triste. Poxa, esperei um ano, tal, mas esse Atari, esse já lançaram, tal, tipo, trollaram a gente, pai, né? Mas eu ainda digo pra vocês, hashtag acredita, né? Eu acredito que nessa live, nessa entrevista, esse bate-papo aí, a Tectoy vai revelar muita coisa, até porque vai estar ao vivo. Vai ser um contato que o fã vai ter diretamente com a diretoria da Tectoy, né? É como se fosse a E3 do Brasil, fi. A E3 da Tectoy, cê é doido, fi. E eu já quero ressaltar, pra você que não viu esse card aqui, que eu falei tudo, eu expliquei tudo sobre o novo videogame da Tectoy. O senhor Valdenir prometeu um novo console há mais de um ano, dá uma olhadinha. Junto com isso, uma linha de produtos onde que a gente quer trazer em torno desse novo console, digamos assim, né? Mas não único, né? Esperem até o final do ano que vem. Vem um novo console, vem um novo console, vem um novo console, tá? Ô, Valdenir. Alô, Tectoy! Ô, Valdenir. Pai, há mais de um ano o senhor Valdenir falou que ia sair um novo console. O ano de 2021 já tá acabando, pai. E aí fica todo mundo naquela euforia. Será que eles vão anunciar o novo console? Cadê o novo console? Fica todo mundo perguntando nas redes sociais, deixando nos comentários. A cada vídeo que eu faço, eu tô sendo taxado de louco porque os caras não lançam. E a Tectoy não falou nada. Mas em primeira mão, já quero adiantar pra vocês, cara. E eles vão falar alguma coisa sobre isso. Não é possível eles não falar. Eu tava lá, eu e o Kleber Marx da Warp Zone também tava lá no dia que o senhor Valdenir falou, mano. Dá uma olhada nesse vídeo. E a gente entende o desafio, porque a gente acompanhou o Mega Drive 2017, a gente viu. Então a Tectoy sabe a responsabilidade que tem na mão e tá prometendo aí pra galera, ó, são 543 pessoas que escutaram que no final do ano que vem tem console novo aí. Agora a nossa expectativa tá lá em cima. A emoção é muito forte.
É que parece que o pessoal não entendeu. A Tectoy vai lançar um novo console até o final de 2021. Emoções fortes podemos sentir aqui agora, fi. Tectoy tá fazendo história novamente, mais uma vez, ó. É isso aí. Bem-vindos à nova fase. Emoções fortes, bem-vindos à nova fase. É, pai, nas redes sociais da Tectoy não se fala outra coisa, né? Estamos na ansiedade do seu novo console. O que, que será que vem por aí? Será que é um console de fabricação própria da Tectoy? Será que é um relançamento de algum outro console? Será que a Tectoy vai inovar com algum tipo de tecnologia? Vai partir para a área dos streamers? É, enfim, não sabemos ainda. Mas o que a gente já sabe é que dia 18 a gente já vai descobrir bastante informação. E aqui no canal do Colecionador eu vou trazendo a notícia direto ao ponto para vocês ficarem ligados, tá? O senhor Valdeni se dispôs a fazer essa entrevista e com certeza a Tectoy ela está numa nova fase e ela agora, acho que é o pontapé inicial, né, para falar um pouco mais sobre o seu novo console, né? Eu não tô afirmando que eles vão falar, mas na descrição da própria live já tá dizendo, né, que eles vão falar de tecnologia, né, da linha gamer, né? Então, certamente, o que os fãs esperam é o seu novo console. A Tectoy, ela está abrindo várias lojas no Brasil, pai. Cê é doido, borracha. Olha isso aí, ó. É muita loja sendo aberta aí no Brasil todo. E tá abrindo mais loja ainda. Então, pra quem achou que a Tectoy tava falida, que a Tectoy já era, mano, a Tectoy tá on, borracha. Cê é doido, mano. É muita loja sendo aberta no Brasil inteiro, mano. Tectoy, uma nova fase. Agora em Manaus. Tectoy, uma nova fase, agora em Belo Horizonte. Tectoy, uma nova fase, agora em Brasília. Tectoy, uma nova fase, agora em Florianópolis. Tectoy, agora em Recife. Tectoy, uma nova fase, agora em Salvador. Tectoy, uma nova fase, agora em Porto Alegre. Tectoy, uma nova fase, agora no Rio de Janeiro. É, pai, agora eu queria saber de você, o que, que vocês acham? Vocês acham que a Tectoy, ela vai falar finalmente sobre o seu novo console? Você, hashtag, acredita? Bom, não sabemos ainda, mas eu tô na ansiedade aqui pros caras anunciarem esse novo console. Pois foi prometido, né, pai? Não pode ter ficado só no Atari... É flashback, né? Esse relançamento. Não é que não seja bom, mas a galera tá na febre do rato, pai. O pessoal tá no esqueminha sujo, mano. Então, vamos aplaudir de pé se a Tectoy lançar um novo console. Deixa seu comentário, já se inscreve no canal, tá? A gente vai trazer um outro vídeo sobre o resumão, sobre do que foi dito dessa live também, tá? Então já se inscreve aí pra você acompanhar e ficar sabendo todas as novidades da Tectoy, beleza? Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Uhul! Para mais notícias revolucionárias como essa que prometem impactar diretamente no mercado nacional de games, considere se tornar um membro do canal. Ou então ajude agora mesmo com o Pix, o colecionador. Nova chave, link na descrição. Põe no comentário aí, pai. Hashtag acredita! Alô, Tectoy!